E aí pessoal, beleza? Estamos aqui na Arena, Dix Arena. Como eu falei, eu não vou cobrir todos os dias aqui, principalmente amanhã, por exemplo, que é um dia que eu vou estar fazendo o rodeio lá no Countdown. Aliás, hoje já vou sair mais cedo aqui, não vou fotografar todas as montarias. Vou sair mais cedo para poder chegar lá e cobrir os eventos que eu preciso cobrir lá. Como eu falei, o foco é lá na outra arena, não nessa, no meu caso, para o meu trabalho, né? Que é o ganha-pão. Gostaria de estar aqui todos os dias, mas não vou estar, mas vamos tentar passar um pouco de cada coisa que acontecer aí. E é isso aí, é para vocês acompanhar, ó. Meu amigo aqui. Hey, say hi, my friend. What's up, how you doing? É isso aí, pessoal. Vamos fazer alguma coisa que der aqui. Como vocês podem ver, eu tô com uma GoPro junto com a câmera ali. Essa ideia de filmar cada passo que eu tô dando e mostrar pra vocês depois. Não vou conseguir editar logo, mas estamos aí. 16ª final mundial, graças a Deus. Bem animado aqui.